Bom, boa noite a todos. No encerramento desta reunião, queremos agradecer a todos que nos prestigiam. Aos líderes comunitários das associações do bairro Muzulon, seu Valdemiro Reiser, pessoal do São Basílio que se encontra aqui, ao João Venâncio, presidente do Conselho Municipal de Saúde em Vitória, a Salete Venâncio Haddad, ao senhor chefe do escritório regional do IAP, Dr. André Aleixo, que tem feito um grande trabalho realmente, ao seu de Paula, chefe do Detran de Nova Vitória, a Marisa, coordenadora da terceira idade na Vitória, ao Pedro Belina, assessor do deputado federal Assis do Couto, à imprensa falada e escrita, aos funcionários públicos, aos professores municipais, enfim, a todos que nos acompanham. Eu gostaria só de dizer o seguinte em relação a seu requerimento, vereador, feliz demais. Eu acho que numa situação que se encontra a epidemia de mosquitos e o combate, a dificuldade que você tem de combater, então agora chegou a hora de todos realmente darmos as mãos. O poder público não tem, ele tem a obrigação de fazer a sua parte. A Prefeitura Municipal de Nova Vitória tem a obrigação de disponibilizar caminhões que faça aí contato com o próprio Exército, que se engaje nessa luta, que faça um pente fino, não só em Nova Vitória, mas sugira que até em Porto União. Não tem como dividir a cidade nesse momento desse. Então, vejo assim, de extrema necessidade, e tenho certeza que o prefeito Pedro Ivo medirá esforço para resolver isto. Durante a semana, eu tive moradores do bairro São Basílio Magno me procurando, solicitando para que eu intercedesse junto ao prefeito em relação do passeio, que é para parar na Bento Munhoz, ali, que vindo do Iguaçu, que se estenda, pelo menos até o final, ali na frente do Astolfo Macedo de Souza. Eu, como tenho falado, ultimamente não faço mais requerimento, mas entrei em contato com o prefeito, e ele me garantiu que será feito em frente ao Colégio Astolfo Macedo de Souza e também me deu uma experiência um pouco melhor ainda, de fazer a medição e o orçamento, quanto que vai dar para emendar até o ferroviário por ali, que seria o canal. Já é, sem sombra de dúvidas, o maior programa, a maior obra de mobilização urbana dos últimos tempos em toda a região sul do Paraná. Foram feitas inúmeras ruas, foram feitas calçadas com paver, e isso vai beneficiar muito, contemplando não só o centro da cidade, mas também as comunidades da periferia. Em relação ao aeroporto, bem falado com o senhor, a gente tem acompanhado, e até conversando com o prefeito semana passada, ele me informou que foi acatado após a gente ter feito a parceria com o município de Porto União, né? Então a ANAC acatou, então o Nova Vitória entrou novamente naquele programa de aeroportos, que seria, acho que, se não me engano, se não me falha, 60 aeroportos no sul do Brasil. Acho que, se não me falha. Então o Nova Vitória voltou a ter a possibilidade de termos no aeroporto, nos moldes que foi previsto, com ampliação de 300 metros de pista, com linhas aéreas, então voltamos a entrar no páreo. É algo que é um sonho de toda a nossa gente, e assim a gente espera que se concretize. Não é fácil, mas a gente está no páreo novamente.